Provoking one of the largest corruption investigations in South American history, the car wash scandal has left its mark on countries from Brazil to Peru. Business leaders, multinational corporations, and politicians have been caught up in allegations ranging from bribery and money laundering to distorting the democratic process. How did the case unfold? We sent reporter Gustavo Garitti to find out. The biggest corruption scandal in Brazil and Latin America began by accident at this petrol and car wash complex in Brasilia, the nation's capital. It was March 17, 2014, and the federal police team had the location under surveillance. They believed it was the center of a money laundering operation run by a former convicted criminal, Alberto Youssef. Alberto Youssef era uma espécie de doleiro dos doleiros. Deltan Dallagnol leads a group of state prosecutors overseeing what is now known as Lava Jato, or the car wash investigation. Se descobriu num e-mail interceptado de Alberto Youssef que ele estava pagando, por meio de interpostas pessoas, por meio de terceiros, um carro, Land Rover Evoque, em favor de um ex-diretor da Petrobras, aquilo imediatamente despertou suspeita. The director at Petrobras, the national oil company, turned out to be Paulo Roberto Costa, the executive in charge of refining and supply. E fez com que Paulo Roberto Costa passasse a ser um dos alvos da deflagração da primeira fase da Lava Jato. Costa was arrested after trying to destroy evidence and held without bail. Nós identificamos em provas de lavagem de dinheiro de cerca de 26 milhões de reais, formulamos acusações criminais e Paulo Roberto Costa, cerca de 6 meses depois, viria a fazer a colaboração premiada, que importou uma expansão exponencial das investigações. Foi o Big Bang da Lava Jato. Costa admitted that the Land Rover was just one of many bribes he received to issue contracts to construction companies. The money launderer, Youssef, also negotiated a plea bargain with a law enforcement task force that had been set up in the city of Curitiba. Youssef and Costa confessed to police that the bribing scheme was much larger than anything they imagined. Lá em Curitiba, antes de assinar a coordenação, que a minha área do abastecimento era a ponta do iceberg. Thus began a wide-ranging investigation of corruption, leading to the highest levels of Brazilian financial and political power. Still ongoing, the car wash investigation has now spread to 11 countries. More than 150 executives and politicians have already been arrested or convicted. The scandal is exposing an entrenched system in which multinational companies dispense personal and political party bribes to promote their interests. The fallout is ensnaring Latin American elites and shaking governments to their core. Nunca antes o Brasil exportou a corrupção de tal maneira como exportou, nesse caso, Lava Jato. Bruno Brandão heads the Brazilian Office of Transparency International, an NGO that combats corruption around the world. He has been working closely with prosecutors on the car wash case. A eficiência do sistema de exportação da corrupção é muito diferente de qualquer outro caso de grande corrupção no mundo. Era um sistema mais eficiente porque era o mesmo sistema aplicado nos diferentes países. How could you explain the fact that Lava Jato took place here in Brazil? How was it possible? What was the significance of the case? E o problema da corrupção no Brasil é sistêmico. O mecanismo é uma corrupção quase tradicional. Modelos de superfaturamento de contratos, cartéis de empresas. Novo, a escala, os valores, o número de pessoas envolvidas, autoridades, empresas. E a dimensão desse caso é que é extraordinário. Foi uma investigação que atingiu, dentro da hierarquia do crime, os mais altos graus, níveis de responsabilização. Algo que não havia ocorrido ainda. Federal Police Inspector Felipe Hayashi heads the Financial Crimes Unit of the Car Wash Task Force. A Operação Lava Jato, ela
Então ela detectou a existência de um cartel de empreiteiras que atuavam junto à Petrobras. Então as empresas elas atuavam em conluio, no sentido de forma pré-determinada, então elas destinarem para cada uma dentro de um clube que foi criado. According to a secret agreement that existed for more than 10 years, the cartel would nominate one of its members to be awarded each Petrobras contract for refineries, oil rigs, and other multi-million dollar projects. Foram apreendidos documentos sobre o cartel, eles buscavam regular o comportamento das empresas do cartel, como regras de campeonatos esportivos e diferentes esportes. Você via claramente que existiam 16 players e que o objetivo deles era maximizar os prêmios, tanto no mercado nacional como no mercado internacional. The cartel rules resulted in steep overpayments for the work done. Petrobras executives were bribed to go along, and the cost of the bribe built into the contract. In fact, the scheme stretched far beyond Petrobras to building stadiums for the 2014 World Cup, the 2016 Rio Olympics, and other major infrastructure projects throughout the country. Que empresas que participavam desse cartel? Que o senhor mencionou? Odebrecht, Camargo Correia, Andrade Gutierrez, IESA, Engevix, Mendes Júnior, UTC. In June 2015, the task force moved against the construction companies in the cartel. 12 top-level executives were arrested. Era o momento de dar um passo mais consistente que jamais havia sido dado na história, em que se alcançaram grandes empresários, pessoas que eram consideradas príncipes do empreendedorismo no Brasil. The most powerful prince arrested was Marcelo Odebrecht, CEO of the company that bears his name. Odebrecht is the largest construction company in Latin America. Its bribing operation typified that of cartel members and was the most extensive in the region. O que aconteceu foi que essa empresa estava resistindo até que vieram essas acusações bastante consistentes. Não existe contestação, comprovação que comprove as acusações. Hoje completam-se 133 dias que eu estou preso em prisão preventiva. Uhum. Com efeito sobre a minha imagem, sobre minha família, sobre a Odebrecht como um todo. Tá? Que eles não esperavam que fosse trazer à tona provas tão claras de que contas controladas pela própria empresa pagaram propinas diretamente em contas controladas por funcionários da Petrobras, de alto escalão, por executivos da Petrobras. On March 8, 2016, Marcelo Odebrecht was sentenced to 19 years in prison for corruption, money laundering and criminal association. We headed to Salvador in northeast Brazil to get the Odebrecht company's response to the scandal. The business was founded here in 1944 by Marcelo Odebrecht's grandfather, and the city is still its headquarters. All these sites show your current business interest, or are they historical mostly? Eu acredito que está atualizado. Sergio Fogel is a longtime member of the Odebrecht Board of Directors. Despite the conviction of its CEO, Odebrecht still operates in more than 20 countries around the world and had revenues of about $26 billion last year. Até hoje, você ser identificado como alguém de uma das empresas da Odebrecht, as pessoas lhe colocam sob suspeita. O que há 5 anos atrás era motivo de admiração, hoje é motivo de absoluta suspeita. The position of the company was to stonewall, to deny everything, to deny, deny and deny. Não há desculpa para o amortecimento de relevar esses atos de desvios de conduta. Não há nenhuma desculpa. Mas na medida em que se aceita, como durante décadas e décadas e décadas se aceitou aqui no Brasil, que para o cidadão obter uma carteira de identidade era alguém que certamente pagava alguma coisa ao agente público para expedite o processo. Odebrecht didn't invent a corruption, but it made it work in a competitive way. It was able to prove that it had also an amazing capability of organizing a very efficient corruption. Com toda a nossa força de empreender,
nós conseguimos, no conjunto da organização, realizar atos que hoje em dia seriam absolutamente inadmissíveis. Houve uma certa cegueira coletiva, houve uma certa tolerância inicial que depois se expandiu de uma forma incrível. According to authorities, Odebrecht had a division that ran an intricate off-the-books accounting system and had its own bank to bribe not only company executives but politicians. That started to become clear when Marcelo Odebrecht began talking in hopes of reducing his 19-year sentence. Sr. Marcelo, ainda prosseguindo, entre esses pagamentos não contabilizados, encontrava-se também pagamento de vantagem indevida para agentes públicos? Sim. Para agentes políticos também? Também. Members of all the major political parties in Brazil received kickbacks in exchange for appointing Petrobras executives. Dozens of congressmen, senators, and ministers have been implicated in the scandal. Odebrecht's testimony dealt a body blow to the Workers' Party of former President Luiz Inácio Lula da Silva and his successor, Dilma Rousseff. Olha, eu não tenho nenhuma indicação disso. Eu sei o seguinte, a Lula e a Dilma, eles sabiam da dimensão do nosso apoio, sabia que era grande. Dilma Rousseff was impeached in August 2016. 2 weeks later, Lula was formally charged with corruption in connection with the car wash scandal. While Brazil's elite was being held to account, investigators were also making steady progress on the international front with the help of the U.S. Justice Department. Esse país é uma das praças mundiais de movimentação financeira, o que dá aos Estados Unidos jurisdição sobre boa parte dos crimes de lavagem de dinheiro que acontecem ao redor do mundo. Atuam de modo muito eficiente quando você busca identificar contas que foram mantidas lá para lavar dinheiro e eles fornecem os documentos de modo bastante rápido. In December 2016, the company pled guilty to American charges that it provided almost $800 million in bribes for more than 100 projects in 12 countries. Odebrecht agreed to pay a $3.5 billion fine and disclosed details of its corrupt activities in Latin America and Africa. No caso da Odebrecht, pelo menos dos 12 países que operou, era o mesmo sistema, o mesmo mecanismo, plug and play. É uma corrupção em série. Odebrecht's guilty plea set of investigations throughout Latin America. Key to those efforts is deciphering how the money flowed from Odebrecht to corrupt officials, through countries like Panama that specialize in offshore banking. De aquí salió dinero para funcionarios de Brasil, para funcionarios de Perú, para funcionarios de otras partes del mundo. Rolando Rodriguez heads the investigative unit of the Panamanian newspaper La Prensa. He says police investigators here uncovered a Panamanian company tied to Odebrecht called Constructora Internacional del Sur. Era una empresa de papel. Recibía dinero de Odebrecht y eventualmente ese mismo dinero salía rumbo a cuentas en otros países, aunque principalmente hacia Suiza. De manera que la estructura de lavado estaba montada en sociedades, muchas de ellas panameñas, así como en cuentas bancarias, muchas de ellas fuera de Panamá. Many of the shell companies used by members of the Brazilian construction cartel to dispense bribes were set up by Mossack Fonseca, the law firm at the center of the Panama Papers leak, which exposed the financial dealings of some of the most powerful and wealthy people in the world. Mossack Fonseca es una de las firmas más viejas que se dedican al negocio de venta de sociedades anónimas. Como un negocio, es como un supermercado. Llegabas a Mossack Fonseca, decías, necesito 5 sociedades de Belice, 5 sociedades de Islas Vírgenes Británicas. O sea, ellos tenían oficinas en varias decenas de países. Así que, llegando aquí a Panamá, tú resolvías un problema como viajar a 10 países para obtener 100 sociedades. But Panama was not only a conduit for corrupt payments. It was a good place for sweetheart deals. Sin ninguna duda, Odebrecht en Panamá es la constructora más importante del país. Sus proyectos en este momento rondan alrededor de los 9,000 millones de dólares. Between 2010 and 2014, Odebrecht paid tens of millions of dollars in bribes to secure public works contracts. One of the most profitable was building the Coast Highway. Panamá terminó pagando muchísimo más
por un proyecto que había pagado mucho menos. José Antonio Domínguez, a legislator with the country's governing Panameñista Party, has been questioning the pricing of the project for years. Ese proyecto sin mayor cambio, porque no se hizo ningún cambio, de 133 millones y medio, se licitará por 189 millones y medio. Esos 60 millones de dólares de diferencia, ¿por qué? ¿Para qué? Nosotros creemos que sí hay muchas coimas emanadas de proyectos y sin duda alguna la cinta costera es una de ellos. In July 2017, Odebrecht reached an agreement with the Panama authorities to pay $220 million in fines and provide information about public corruption to settle bribery charges in the country. Entonces, yo cometo un daño a un país por 2.000, 3.000 millones de dólares, acepto pagar 300, 500 millones, 1.000 millones, y después de un tiempo me dejan libre. Tremendo negocio. Tensions over the way Odebrecht conducted its business are growing throughout Latin America. The latest flashpoint is Peru, where the country's ruling establishment is under siege from its connections to the company. Lo que han hecho es corromper por completo a la clase política, penetrarla. Attorney Walter Albán served as the public ombudsman in Peru from 2000 to 2005 during the presidency of Alejandro Toledo, now accused of receiving bribes from Odebrecht. Ya ha quedado demostrado de que hay transferencias hechas a través de estas empresas offshore, pero también de amigos muy cercanos. Odebrecht wanted the lion's share of a multi-billion dollar highway project connecting the Peruvian coast to Brazil, and they got it. Toledo has been charged with accepting a $20 million bribe to steal them the business. According to Jorge Barata, the head of Odebrecht in Peru, who confessed in 2016, the final deal was struck in Brazil. Hotel Marriott de Copacabana, na suíte presidencial. Quem estava nessa reunião estava presente o Alejandro Toledo, presidente do Peru, né? Presidente do Peru. Peruvian prosecutors are trying to extradite Toledo from the U.S. to face bribery charges, which he denies. Albán says Odebrecht didn't just pay off individual politicians. The company promoted its interest by gaining influence over the political system itself. El esquema de Odebrecht no solo tiene que ver con el soborno para conseguir obras, sino que había una práctica también de promover candidaturas, de financiar partidos políticos, y no a uno, sino a todos los que podrían tener alguna posibilidad de ganar. Barata admitted to giving millions of dollars to the Nationalist Party to finance the campaign of Ollanta Humala, Peru's president from 2011 to 2016. Eu recebi uma ligação do doutor Marcelo Odebrecht. Ele ligou em meados de 2010. Certo. Junho, por aí, julho de 2010. Certo. Pedindo que a gente contribuísse com 3 milhões de dólares à campanha. Barata said his company supported the left-wing Humala not only to promote Odebrecht's interest in Peru, but to curry favor with Lula's Workers' Party in Brazil. E o Partido dos Trabalhadores tinha o interesse de que toda a América do Sul tivessem presidentes que fossem da mesma linha política, da mesma linha econômica que representava o Partido dos Trabalhadores. E o Humala tinha e guardava essas características. Essa empresa tuvo, digamos, vínculos de tipo político muito fortes com o partido do ex-presidente Lula em Brasil. Y en una situación que algunos califican como una suerte de estrategia geopolítica y una alianza que pone en evidencia de que la corrupción no es una cuestión privativa de la derecha o de la izquierda o de cuestiones ideológicas. Both Humala and his wife, Nadine Heredia, who was general secretary of the Nationalist Party, are now in prison awaiting trial. Conservative opposition leader Keiko Fujimori and her Popular Force Party are also being investigated for taking money from Odebrecht to fund her 2011 presidential bid. She says the accusation is false, but Marcelo Odebrecht has testified that his company helped finance her campaign. And in February, Barata confirmed giving more than $1 million to support Fujimori in the presidential race. No hay propiamente partidos políticos, hay aparatos partidarios o que se definen partidariamente, pero en rigor sostenidos por plata que viene de la economía
ilegal en todos los casos. Last December, the car wash scandal arrived at the doorstep of Peru's current president, Pedro Pablo Kuczynski. Las mentiras del señor Kuczynski. Peru's Congress launched impeachment proceedings against Kuczynski, alleging his companies received almost $800,000 from Odebrecht while he was serving as a public official. Kuczynski denies all wrongdoing and narrowly avoided impeachment, but prosecutors continue to investigate his company's dealings with Odebrecht. Pero acá se trata de una corrupción y una serie de delitos bastante sui generis, complejos y que involucran distintos gobiernos, no solamente uno, por lo menos tres. Pablo Sánchez, Peru's Attorney General, is overseeing the prosecution and investigation of Peru's president and other high-level officials for dealings with Odebrecht. Why do you think the Lavallato case went so far in Peru? How does corruption in Peru now compare with the historical corruption standards here? No hemos aprendido la lección. Nuestro país no se ha preparado para afrontar casos de esta naturaleza. Nuestro país no se ha preparado en temas de prevención de delitos. Nuestro país se ha confiado mucho, digamos, en la actitud de los funcionarios del Estado, en los políticos de nuestro país. De manera que no hemos avanzado nada, o hemos avanzado quizás muy poco, porque lo que nosotros hagamos ahora, es decir, las investigaciones bien hechas, buenas sentencias, buenas condenas, eso va a evitar en el futuro que se pueda cometer lo mismo. Every week seems to bring new developments around the world in connection with the car wash scandal. Governments from Ecuador to Angola are dealing with the repercussions of the case. Back in Brazil, the Supreme Court is considering former President Lula's appeal of a 12-year sentence he received for corruption. His plans to run for president are in danger of being derailed. A Lava Jato, ela destapou a podridão da política brasileira. Ela, esse destapar dessa podridão levou a população até a descrença no sistema democrático. Mas era melhor manter tapada? Evidente que não. Essa podridão ela estava se alimentando, se reproduzindo num falso sistema democrático, um falso sistema de Estado de Direito. Quando se destapa, isso gera tensão, descrença, corrupção. Mas o que aconteceu agora era algum momento necessário para mudar a trajetória de impunidade histórica, de corrupção profunda. As for Odebrecht, the company hopes the agreements it has signed with 8 countries will allow it to continue operating as one of the largest construction companies in the world. Odebrecht wants to continue working. Can you give me a compelling reason why, after all that we know, after all the lies we were told, I should now trust Odebrecht? Então, este foi processo de muita dor, continua sendo processo de muita dor, uma ferida imensa. Eu acho que a pessoa vai ter que confiar gradualmente. É a maior devolução de recursos para uma vítima na história do Brasil, na história da... Last December, the Car Wash Task Force reimbursed Petrobras more than $200 million that the company overpaid for contracts as a result of corruption by its executives and the construction company cartel. Corrupção é uma serial killer que mata disfarçada de buracos em estrada, de pobreza nas ruas, de falta de medicamentos e de hospitais. Nós lutamos contra a corrupção como um mecanismo, um caminho para que nós possamos trazer mais justiça social para o nosso país. Lava Jato no Brasil hoje não é uma operação, não é uma investigação, não é um processo. A Lava Jato hoje no Brasil é uma atitude. A expectativa hoje do Brasil é que a impunidade comece a mudar. Esto está generando una nueva conciencia, sobre todo en la gente más joven, ¿no? Sobre lo que estamos afrontando. Las sociedades democráticas en las cuales se puede decir que el problema de la corrupción está por lo menos controlado, son aquellas en las cuales hay vigilancia ciudadana. Está permanentemente mirando cómo se gastan los recursos, en qué se gasta, exigiendo que rindan cuentas las autoridades. En el caso Lava Jato, eso es algo que yo creo que está comenzando a ocurrir. La tendencia y el camino es ese.